Tudo bom, pessoal? Bem-vindos de volta ao canal Juliano Peretti aqui falando, tudo bem? Pessoal, hoje vou falar sobre um assunto muito interessante e antes de mais nada, quero agradecer o seguidor André Junqueira Guimarães, porque você é o homenageado desse vídeo, você salvou a minha G44. Mas eu vou explicar para vocês um pouco mais sobre o que eu estou querendo dizer. Pessoal, eu considero a G44 calibre 22 da Glock, um dos equipamentos mais importantes do mercado calibre 22. Por quê? Ele é o equipamento base de teste da Glock para a G19. Sim, ele tem as mesmas medidas da G19, tem as mesmas medidas da G25. Então é sim um excelente equipamento de teste, principalmente quando funciona. Porque, infelizmente, eu considero ele um dos piores equipamentos para treinamento até hoje que eu tenho na minha disposição. E se você acha que eu não tenho tanta experiência assim com 22, vamos lá. TUC 22 da Taurus, PPK Walther 22, Smith & Wesson 22X, Taurus TX 22 compacta, Ruger Mark IV, Beretta A1 22, Taurus TX 22, Taurus TX 22 compacta, Henry 22, Ruger 22, Beretta Tomcat 22. Então, todos esses equipamentos aqui eu já testei exaustivamente. E talvez, tão ruim quanto, a Walther, que ainda vou fazer o vídeo sobre ela, está a G44. Entenda um pouquinho vendo a performance dela no clube de tiro. Eu vou dar 60 disparos com a mola original. Reset, align your sights on the head, take it, okay? Uma falha. Duas. Olha mais uma. Vamos contando aí, eu acho que já foram 4. 5. 6. 7. 8. 9. Esse mais crítico. Bem crítico. Eu já... Tá me irritando já. Vamos lá, a última. Deus me ajude. Nem com munição maior, nem com munição CCI. Pessoal, eu sou um grande defensor do treinamento com o calibre 22, porque eu acredito que seja, sem dúvida, um calibre muito bom para treinamento, principalmente porque ele te dá todas as características necessárias para que você saiba empunhar no equipamento, como comportar, como segurar, como fazer a mira, ou seja ela com Red Dot ou sem Red Dot. Então é sim uma das plataformas mais importantes, uma das munições mais vendidas, a mais vendida aqui nos Estados Unidos, e também a mais letal. Veja o meu vídeo sobre isso no canal. Mas a G44 ela foi desenvolvida para ser extremamente precisa com determinados tipos de munição. Me desculpe, Glock, mas sem dúvida nós precisamos de um equipamento que funcione com qualquer tipo de munição. Principalmente se a gente for falar em treinamento, eu vou sempre escolher a munição mais barata. Então é necessário, e eu já testei com
todos esses equipamentos com essa munição mais barata, que normalmente é Federal ou Winchester, que eu consigo comprar muito mais barato. Sim, eu fiz uma modificação na Glock 44 colocando uma placa para colocar o Red Dot. Por quê? Porque eu treino muito com o Red Dot. Quem acompanha o canal sabe que eu defendo muito a utilização do Red Dot. E neste equipamento, calibre 22, sabendo que a Glock 44 foi sim desenvolvida pensando muito em treinamento e para algumas munições muito específicas, ao adicionar um Red Dot aqui na parte de cima, sim, eu mudo o balanço do ferrolho, principalmente neste equipamento aqui, que ele é em polímero. Então ele é muito leve, qualquer adição de peso sim atrapalha no recuo e também no caminhar correto deste equipamento. Mas o André Junqueira Guimarães me indicou essa empresa aqui, DPMS, e ele tem esse, não é uma propaganda, vou deixar claro, mas sem dúvida eu preciso compartilhar essa informação, porque realmente ao substituir a mola por esta mola aqui, veja como foi a performance dela com essa mola nova. Agora eu estou aqui com a mola da DPM. André, espero que você esteja certo, meu amigo. Uma... Olho aberto, sem piscar, concentra. Pode confiar, não vai acontecer nada nesses olhinhos lindos. Piscando. Para de piscar. Tá piscando sim. Não tô piscando. Piscando do gatilho quando acontecer isso. Piscando. Piscou. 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 Eu desisto. Ó, 22 aqui tá... A família Peretti tá tirando bem. E aí, com a indicação do André Junqueira Guimarães, mais uma vez, André, muito obrigado. Ele me apresentou essa empresa, DPMS. Não é propaganda, pessoal, mas eu acho que eu tenho que compartilhar, sim, quando você tem uma empresa que resolve o problema. Então, eu comprei o guia de mola, a mola não é mais o guia de mola da DPMS, e realmente vocês viram os resultados. Teve falha? Teve. A munição é uma munição de treino, não é das melhores, mas realmente funcionou e passou a ser um equipamento que agora eu posso treinar com qualidade. Porque, lógico, o nível de... Eu usava ela simplesmente para treinar a falha, porque eu tinha certeza absoluta que ela ia falhar muito. Mas isso é muito ruim, principalmente para quando você vende uma G44, para, por exemplo, no Brasil, que é a dificuldade imensa que vocês têm para conseguir peças, essa aqui é uma peça importada, apesar que chegou com menos de 5 dias, não dá para confiar num equipamento que apresenta tantas falhas assim. Pode ser que seja o meu equipamento, pode ser que a mola que veio no meu equipamento seja prejudicada. Então existe também essa possibilidade, pessoal. Não vou tirar também a responsabilidade que eventualmente alguns equipamentos possam sim
vir com algum problema. Isso é normal, inclusive com Glock isso acontece. Eu poderia ter enviado este equipamento para a Glock para verificação? Sim, poderia. Mas esta solução foi uma solução muito rápida, muito inteligente, economicamente muito interessante e realmente salvou um equipamento que eu gosto de treinar. Porque quem tem Glock, é importante que você tenha esse equipamento, porque sem dúvida é um ótimo equipamento para treino, inclusive ele está com o gatilho performance da Glock, o que eu imaginava que ia transformá-la num equipamento melhor, mas não, mas com essa mola ficou realmente muito bom. Inclusive, eu até já pedi aqui, porque os dois melhores equipamentos que eu tenho, eu também treino bastante com supressor. Então, a Smith & Wesson 20X e a Taurus TX22, ambas têm condições de colocar o supressor, então eu vou testar agora, porque sim, aqui nos Estados Unidos você pode tranquilamente trocar o cano e você tem esta autorização sem problema nenhum. Então eu vou colocar um cano Treadle, eu vou fazer os testes depois com o supressor, porque a Glock também não é um grande equipamento para usar com supressor. Se você vai usar o supressor com uma Glock, é sempre importante que você reduza a libragem da mola nos testes que eu já fiz para 13 libras. Ela vem com 18 libras. Talvez com 15 funcione, mas é necessário você ter uma mola mais leve, porque ela afeta e tem que também ter um supressor com booster, mas um outro dia eu falo um vídeo sobre isso. Mas, finalmente, agora tenho uma Glock 44 que funciona. Mais uma vez, pode ser que seja somente o meu equipamento, então por isso eu gostaria que vocês colocassem nos comentários qual é a experiência que vocês têm com a Glock G44, se realmente é um modelo que traz muitos problemas ou se é uma particularidade do meu. E se teve problema, qual foi a solução que vocês encontraram? Porque eu acho que é um excelente equipamento para treinamento e eventualmente para proteção. Mais uma vez, muito obrigado por curtir esse vídeo. Compartilhe com todos aqueles que têm a G44, que eu tenho certeza que esse vídeo vai ser muito bom, assim como foi para mim. Mais uma vez, pessoal, muito obrigado. Fiquem com Deus.